Rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite. Rapaziada, é o seguinte, minha fanzinha aqui 2013, modelo 2014, ela tá com um barulho estranho no motor. Quando eu vou passar a segunda pra cima e forçar um pouco mais o motor, faz um barulho ferro com ferro. Tô tentando identificar, não sei se é corrente de comando, é comando, ou pode ser até a embreagem, a campana. Passei num mecânico amigo meu, ele disse que tá batendo pino, né? No caso, válvula, devido a essas gasolinas adulteradas com excesso de álcool. Bom, vou mexer pra ver. Vou abrir aqui pra ver e vamos ver o que vai dar. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Assim não faz tanto barulho, entendeu? Mas quando eu pego, jogo pra cima. Deixa eu ver aqui se vai fazer. Engreno ela, né? E ó, apertei o freio dianteiro pra forçar o motor, ó. Deu pra ouvir? É esse barulho. O bagulho tá me irritando demais. Vamos ver. Não sei se a câmera tá pegando legal. Esse é o barulho. Vou olhar tudo aqui, vou tirar essa tampa, vou ver o tensionador da corrente de comando. Se não for nada aqui, vou abrir a tampa da embreagem. Cilindro, pistão e anel original, tudo novo. Vamos ver o que pode ser. Já eu boto outra parte aí para não ficar longo o vídeo. Então, já tirei banco, tanque, laterais. Ainda tá aqui o motor. Vou esperar esfriar um pouco. Vou tirar essa tampa. Tirando essa tampa, vou ver a corrente de comando. E vou tirar o tensionador da corrente de comando. Aí vamos ver se tá bom também. Ver se tá pegando regulagem ou não. Pode ser corrente de comando também. Aí já volto com outro vídeo aí. Segunda, outra parte, né? Então, tirei a tampa aqui do cabeçote, botei no ponto, regulei até a balancinha. Aí agora eu fiz o teste da corrente de comando. Aqui, ó. Soltei assim, tá na mesma regulagem, ó. O tensionador já não tá pressionando mais a corrente de comando. Tá no limite. Então eu vou ter que trocar a corrente de comando. A corrente de comando foi pro espaço. Tensionador. E é isso. Identificado o problema. Então, rapaziada, tirei a tampa. Tá vendo aqui, ó? O risco aqui tá no ponto. Tá? Tirei o volante já, o magneto. Comprei a corrente de comando. Essa aqui é a original, da DIT. Paguei 138 reais. A gente vai usar ela. E uma dica, o pessoal que não sabe o negócio de ponto, tem essa bolinha aqui que é pra cima. Tem um risco aqui que tem que bater aqui, justamente aqui na reta
no alinhamento do cabeçote. E aqui é outro macete. É aqui ó, na vela, vocês tiram a vela, tá? Aqui é a vela. E vocês botam a chavinha de fenda aqui com muito cuidado, tá? Aí vocês vão girar o motor. O pistão tem que estar lá em cima. Lá em cima, tá? Querendo arriar e levantar ao mesmo tempo. Aí esse já é o ponto da moto, entendeu? Pra quem não sabe aí, fica essa dica aí. Aí agora eu vou fazer a troca e já volto. Então, já fechei o motor já. Tudo ok. Vou só dar uma limpeza. Coloquei corrente de comando, já fechei tudo. Realmente era corrente de comando. Entendeu? Então vocês fazem esse teste aí. Ouviu o barulho estranho? Tira a tampa. Dá um confere. Tirou aqui o tensionador da corrente. Da posição que ela tiver, se estiver encostando até o final, é porque não tá pegando mais, não tá posicionando mais a corrente de comando, entendeu? Aí é necessário trocar a corrente de comando, entendeu? Não adianta trocar o esticador, fazer qualquer outra coisa se a corrente estiver ruim, né? Então é isso aí. Agora vamos dar uma partidazinha nela. Já botei o tanque já, o restante, só pra ver como é que ficou. Botei o óleo novo, esperar o óleo dar uma circulada. Lembrando que essa é uma Fan 125, tá? Ela tá modificada, tá? Tá com o pé de anjo da 160, a casa da Titan EX e as rodas da 160, que vende para 125, vende no Mercado Livre. Vamos ver agora. Espero ter ajudado vocês. Se gostou aí, dá um joinha, se inscreva no canal. E ao longo do tempo aí, tô começando um canalzinho agora, eu devo dar algumas dicas aí pro pessoal aí. Valeu, gente. Fica com Deus aí. Um abraço a todos aí. Valeu.